Olá, hoje irei mostrar um pequeno review do teclado da ACO, o 3084S. O padrão dele, como podemos ver aqui, é o padrão ANSI, Estados Unidos. O switch dele é um switch ACO CS Jelly Pink. As keycaps do teclado é Double Shot Injection. O material da case e do teclado em si todo é em PBT. O formato dele é 75%. E esse que eu peguei em específico, a conexão dele é USB tipo C. Mas também tem uma versão dele que é Bluetooth e 2.4. As informações do switch em si, o tipo dele é o linear, a força de atuação dele é 45 grama força, o total travel dele é 4 milímetros e o pre-travel dele é 1.9. E também por demonstração, é, esse teclado ele tem suporte do software da ACO para controlar questões de macro, sensibilidade da tecla, questão da iluminação também, porque ele é RGB. Tem vários efeitos nele, vários mesmo. É, vou deixar passando alguns efeitos. Enquanto eu mostro aqui o software, mas é bem um software bem simples até. Tem a questão do macro que dá para fazer e a questão do suporte que você consegue atualizar o aplicativo ou o firmware do teclado em si também. Bom, depois de ter mostrado o software e ter falado mais do teclado, eu vou deixar aí um videozinho para vocês escutarem um barulho do switch. E é com isso que eu acabo esse vídeo rápido, só para mostrar mesmo a questão do teclado e como ele é e a questão do barulho também. Para quem realmente quer um certo conforto no teclado, realmente ele é muito bom. A digitação com ele é muito, muito boa mesmo. E é isso. Até mais.